Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o assunto que eu trago hoje é muito diferente do que eu costumo falar, embora tenha muito a ver com música. Se tem gente que duvida do poder e influência da Anitta no exterior, aqui no Brasil, ela é mais que rainha. Ela é a dona. Prova disso é a parceria de Anitta com a Skol Beats, que há pouco lançou um produto novo e promissor, a Skol Beats Zodiac. Então nesse vídeo nós vamos falar do feat perfeito, do contrato com a Ambev e, claro, como a Anitta consegue mesclar a publicidade das marcas com o seu próprio trabalho. Ares, o signo é quente, a Beats Zodiac também. Cuidado pra não se queimar. Beba com moderação. Com o lançamento da Beats Zodiac, vi muitas pessoas com dúvidas sobre qual o papel da Anitta nesse produto. E eis que a história dela com a publicidade é longa. Embora seja garota propaganda de diversos produtos populares no Brasil, como a Renault, Claro, Sandálias Ipanemas, Itaú, Adidas, Samsung, Bacardi, com a Skol Beats, a Anitta tem uma função muito maior que apenas divulgar. Não sei se é claro para todo mundo, mas o cargo da Anitta é de chefe de inovação e criatividade da marca e assim ela possui um contrato de 3 anos e ele pode ser prolongado caso a parceria continue dando certo. Então em 2021 a gente vai saber se realmente eles vão continuar. Mas eu espero que sim, porque tá dando muito certo. Mas para entender melhor como a Anitta chegou nesse status, a gente vai contar a história desde o começo. A Anitta nunca escondeu que a Beats é a linha de produtos que ela mais gosta e dentre elogios e críticas públicas, a Anitta acabou chamando a atenção da marca que viu o produto ficar ainda mais popular após a Anitta divulgar como cliente. Pensando nisso, a Beats convidou a Anitta imediatamente para ser garota propaganda por 3 anos seguidos da marca e daí começou realmente o lucro para ela. A Anitta popularizou tanto a marca Senses que daí surgiu o convite mais que apropriado para Anitta fazer parte da equipe de criação, com direito a um contrato milionário que começou em 2019. Você vai ter um crachá agora que te representa, e esse crachá é teu agora, você pode entrar quando você quiser aqui, pode tomar toda a serviço. Esse escritório é teu agora, então bem-vindo aqui. Eu não tinha um crachá desde que eu era estagiária. De lá pra cá, todos os produtos que a Anitta lançou foram sucesso, como as 150 BPMs e a GT, que vale ressaltar que são produtos de autoria própria. A Anitta tem a missão de emplacar um produto por ano, e se tratando de marketing, nenhuma empresa tem o que reclamar de Anitta. E a Anitta só sai ganhando nessa história, porque nós temos um exemplo bem claro, que foi a live que ela fez no início do ano, que foi patrocinada também pela Skol Beats. Houve até um challenge para que alguém criasse um drink com morangos e algum produto da linha da Anitta, que recebeu um destaque especial na transmissão ao vivo. Certamente nada disso é por sorte, a Anitta é técnica em gestão administrativa, então ela tem muito a contribuir. E uma prova disso é que a Anitta administrou o próprio produto Anitta por anos e agora ela é sócia de uma das maiores empresas de bebidas aí do Brasil. Esse poder todo pode ser visto no produto novo, a Beats Zodiac, que a Anitta recentemente começou a divulgar. Com 4 sabores criativos especiais para cada elemento do Zodíaco, sendo eles água, que contém elementos de pitaia, terra, frutas verdes, fogo, especiarias e ar, que são ervas. Sabem o que isso significa? Que além dos 4 novos sabores, a combinação de um elemento com o outro pode resultar em uma combinação explosiva e de sensação única. E para fechar essa fase mística na carreira de Anitta, ela está confirmada na música Ares, a ser lançada pelo rap Xamã. A música ainda não foi divulgada, mas promete ser o próximo trabalho do rapper. Bom, como a gente pode ver, a Anitta não deixa ponta sem nó, então tudo tá bem alinhado com o marketing criativo e sua personalidade. A Beats é muito ousada e aberta para diferentes tentativas, arriscar, e tem muito a ver comigo, isso tem muito a ver comigo.
Então acho que tem tudo pra dar muito certo. A Anitta falou que ia reduzir as publicidades, né? Então ela tá garantindo aí uma qualidade maior, criativa, e realmente está prestando apoio a marcas que condizem com seu discurso. E além desse fator social importantíssimo, a Anitta fatura, e muito. Só com publicidade em 2019, a Anitta faturou mais de 80 milhões de reais. É muito dinheiro. Fora os patrocínios para músicas, lives, vídeos, shows. Então a gente tem que respeitar essa rainha do Brasil. Bom, gente, então a gente vai finalizando por aqui. Se você gostou, deixe seu like pra sinalizar pro YouTube que o vídeo é bacana. E se inscreva, a gente vai ter muitos assuntos de Anitta daqui pra frente. E vai ser ótimo ter sua opinião pra gente continuar as discussões depois. Então por agora é só, obrigado e até o próximo.